É possível ganhar massa muscular treinando sem academia, fazendo apenas 20 minutos por dia de exercício? Nesse vídeo aqui eu vou te mostrar o meu treino que eu tô fazendo 3 vezes na semana. Nesse treino eu vou fazer um total de 12 exercícios. Cada exercício vai servir para um grupo muscular diferente, mas no geral eu vou trabalhar o meu corpo inteiro nesse treino. É um treino que eu consigo fazer em menos de 20 minutos e ele promove hipertrofia, definição muscular, mesmo em pessoas que têm zero genética para poder ganhar massa muscular. E se o meu objetivo é emagrecer, perder gordura e ganhar mais massa muscular, esse treino vai funcionar também. E não importa se eu sou homem ou se eu sou mulher, se eu tenho 18 anos, se eu tenho 60 anos, vai funcionar para qualquer tipo de pessoa que deseja ter um corpo mais bonito, um corpo mais funcional, um corpo que verdadeiramente chama atenção e parece um corpo de uma pessoa que treina todos os dias de forma absurda na academia.
você gostou desse tipo de conteúdo, clica no botão de gostei bem aqui embaixo. Não esquece de fazer isso, porque quando você faz isso, o YouTube ele recomenda esse vídeo para várias pessoas que ainda não me conhecem e meu canal acaba crescendo mais. E não se esquece também de se inscrever aqui no canal se você ainda não é inscrito. Todo dia eu posto conteúdos de extrema relevância, extremamente úteis, te mostrando os meus exercícios, minhas dicas práticas para poder melhorar o meu corpo, ter definição muscular, ganho de massa muscular com treinos sem academia, treinos em casa e calistenia. Eu fico por aqui, tamo junto e é só o começo.